Olá, sejam todos bem-vindos. Começa agora, ao vivo, aqui pela sua TV Clarel, o programa Fazendo Arte, que sempre de segunda a sexta-feira leva até você, telespectador, técnicas de artesanato, apresentado por artesãs de Rio Claro e região. E hoje, sexta-feira, dia 10 de janeiro, já é dia de sorteio aqui no nosso programa. Você que ainda não ligou no 2111-7000, não perca tempo, ligue, deixe seu nome, bairro e telefone, porque no finalzinho do programa nós vamos sortear este enfeite de porta aqui, feito pela artesã Kelly Pereira, todo em EVA, com os dizeres bem-vindo. Então, 2111-7000, você que já ligou no comecinho da semana, seu nome está guardado, você que ainda não ligou, não perca tempo, 2111-7000. Nossa página no Facebook é o Fazendo Arte, você que ainda não curtiu, curte lá, porque tem muitas informações para você que gosta de fazer artesanato, seja por hobby, seja para gerar renda aí na sua família. Lá você encontra moldes das técnicas que nós apresentamos aqui. Tem também fotos de bastidores, informações das artesãs, muita coisa bacana para você lá na nossa página do Facebook. Bom, e hoje junto comigo nessa sexta-feira aqui, ela que está fazendo a sua estreia, mas é no ano de 2014 pela primeira vez aqui comigo, Flavinha Traudi. Pode entrar, Flavinha. Tudo bem, querida? Tudo bem, lá. Feliz ano novo. Pra você também, querida. Aliás, né, na verdade, eu já tinha colocado um programa seu, acho que por esses dias, né, Flavinha? Mas é que, na verdade, a gente tinha deixado gravado pro final do ano, correria. Você também teve as festas de final de ano, aproveitou pra descansar um pouquinho, né, Flavinha? É, mas ao vivo mesmo, ao vivo, hoje é o primeiro dia. Isso. E como passou? Tudo bem, vocês? Tudo ótimo também. Muito bom ter você aqui com a gente. Flavinha, o que você vai apresentar para o nosso público hoje? Olha, hoje eu vou apresentar uma técnica que chama Bauer Malerei. É uma técnica alemã, típica da Alemanha, e é uma técnica campestre. Ela foi desenvolvida para enfeitar as janelas, reaproveitamento de madeira depois da guerra. Olha só! É, porque ficou tudo muito destruído, então para reaproveitar, né, para enfeitar as casas que tinham ficado muito, né, destruídas mesmo. Então daí o pessoal começou a fazer essa pintura. Então é uma técnica alemã que nós vamos apresentar aqui no programa. Como chama mesmo? Bauer Malerei. Eu acho que é assim Bauer se pronuncia. Bauer Malerei? É. Então tá bom, se foi isso. Eu quis ligar pra minha prima pra saber como que pronunciava, mas não deu tempo. Não tem problema, então. Mas é uma técnica alemã, isso que é o que importa. Você já mandou a lista de material pra gente, Flavinha, nós já gravamos. E vocês agora tomem nota dos materiais que nós vamos precisar pra fazer essa técnica. Hoje, sexta-feira, Flavinha Traudi junto comigo. Porta-chaves em MDF. Materiais. Pincel para Bauer, cerdas macias, arredondado. Tintas nas cores vermelho queimado, bordô, verde musgo, verde mar, rosa antigo, branco e preto. Verniz à base de água, papel vegetal e lápis preto. Olha, nós já vimos aí a lista de material. A Flavinha hoje vai ensinar a fazer esse porta-chave, né, Flavinha? Isso. Agora, essa técnica dá para ser usada em outras peças também, né? Que você trouxe alguns exemplos aqui, que são pratos decorativos, né? No porta-guardanapo você usou também, Flavinha? Usei no porta-guardanapo, nessa cestinha aqui para colocar pãezinhos, bolos. Alguém usa também, algumas pessoas usam como floreira. Mas as pessoas usam muito também, Vlá, para enfeitar móveis assim rústicos, com reaproveitamento de madeira, aqueles móveis de demolição. Uhum. É muito usado essa técnica nessa. Muito bacana. E é fácil, médio, difícil? Como que é, Flavinha, isso daí hoje? Requer é uma técnica que requer um pouco de treino. Mas é uma técnica muito rápida, é uma técnica fácil, só que você precisa treinar. Como tudo no artesanato, né? Muito bem. Então vamos lá, vamos começar a treinar, porque você já tem experiência, eu não tenho experiência nenhuma, vamos ver como que eu vou me sair nessa técnica. Eu vou dar um pincel pra Vla hoje. Muito bem, eu aceito. Bom, a gente vai começar, como sempre, fazendo a base da peça, tá? Então vamos lá com o nosso rolinho. Então eu peguei uma placa, que é pra ficar fácil a visualização, tá bom? Então
Então vamos lá com o nosso rolinho. Você lixou essa placa, Flavinha? Então, a gente vai passar a primeira mão, secar e aí a gente lixa. Deixa bem certinho. E vamos pro secador. Olha, gente, eu não vou aguentar, eu vou ter que parar. A hora que a Flavinha ligou o secador, é que voou o papel, voou. É normal, né, Flavinha? Faz parte, não, né? Faz parte. Se não acontecer, ai, não sei, viu? Por isso que a gente deu risada, viu, gente? Da gravar ao vivo assim mesmo, ela ligou, tem umas folhas ali no canto, voou tudo. Foi que foi. Vamos lá, Flavinha. Bom, então a gente seca, secou, faz de conta que ele já tá bem sequinho, né, pra gente agilizar. Daí a gente vai pegar a nossa lixinha 220, tá? Sim. Pegou a lixinha 220, a gente vai lá nos cantinhos, lixa bem cantinho. Esses cantinhos, assim, eles vêm bem rugosos, então lixa bem, deixa bem lisinho. Aqui a gente vai alisando dessa forma. Sempre bem lixadinho tudo, tá? Uhum. Passa o paninho. Pronto. Aí, a gente vai... Vai precisar do risco, é, né? É, que voou. E o risco caiu. A gente vai lá pegar o risco. Pera aí um pouquinho. O nosso cinegrafista vai vir buscar o risco que voou pra lá pra gente. Ó, pronto, chegou. Obrigada, o risco Ângelo. Já. Vamos lá, deixa eu mostrar pro pessoal, gente. Ó, esse aqui é o risco, é o desenho que nós vamos utilizar nesse artesanato. Aliás, isso aqui já vai estar disponibilizado logo mais na nossa página na internet, tá bom? Que é o Facebook do Fazendo Arte, para você poder decorar a sua peça aí. Muito bem, Flavinha. Então, a gente pega um lápis preto, posiciona, fez o risco no papel vegetal, tá? Vai posicionar lá na peça e vai riscar. Passa lá o lápis. Em toda a peça. Todo o desenho dele, né? Passou. Você, inclusive, já trouxe até... Meio pronto. Meio pronto, né, Flavinha? Pronto. Tirou? Olha aqui, gente, como é que fica. Esse aqui é o... É o risco. É o risco dessa plaquinha que nós vamos fazer. Ótimo, Flavinha. Vamos dar continuidade. Vamos. Bom, aí a gente vai usar esses pincéis arredondados aqui, ó, Vlá. Que são os próprios pra fazer o Bauer, tá? Ah, então tem pincéis específicos pra essa técnica de hoje, né? Tem. É muito importante, tá? Uhum. Esses pincéis aqui. Ó, gente, eles têm a pontinha bem... Eles são bem circulares mesmo aqui na ponta, ó. Dá pra vocês verem bem aí em casa. O Flavinho, então, antes da gente começar a utilizar os pincéis, a gente vai fazer o nosso primeiro intervalo. Tá, joia. E a gente volta na sequência aqui com essa técnica alemã que Flavinha Traudi ensina pra gente hoje aqui nessa sexta-feira no Fazendo Arte. A gente volta já. De volta com o Fazendo Arte ao vivo nesta sexta-feira, dia 10 de janeiro. E hoje nós estamos ensinando aqui uma técnica alemã de um nome muito difícil, que eu já nem lembro, daqui a pouco a Flavinha Traudi fala pra gente de novo. Mas olha, ela utilizou essa técnica nesses dois
Esses dois pratos aqui, que são mais uns enfeites de parede, né, Flavinha? Isso, pra enfeitar a parede. Pra enfeitar a parede. Então, nesses dois artesanatos aqui, ela também utilizou essa técnica que nós estamos apresentando hoje pra você. E no último bloco, nós paramos exatamente no momento que nós íamos começar, né, Flavinha, a pintar, utilizar os pincéis aqui. Isso. Então, olha, eu recomendo sempre, antes de pegar a peça, principalmente se for a primeira vez que for fazer, dá uma treinadinha, porque o Bauer, ele consiste no quê? É uma pintura feita de vírgulas, tá? Então, o movimento que a gente faz é esse aqui, gente, ó. A gente pega e faz esse movimento. Aqui. Vírgulas, tá vendo? Quebra a mãozinha assim, ó, e vai fazendo as vírgulas. Eu vou fazer aqui pra vocês verem. Tá. Ó. E sempre tem uma coisa muito importante, que é o seguinte. Quando for começar, apoia bem, faz uma certa pressão no pincel. Conforme você vai fazendo a vírgula, você vai soltando esse pincel. Então, como que é isso, ó? Vem aqui, carrega bem o pincel com a tinta e faz esse movimento. Aperta e vai soltando. Tá. Então, gente, carrega bem o pincel de tinta, vai no papel para fazer o teste primeiro, tá? Não vai pôr direto na peça, que vocês vão me perder a peça aí. Aperta bem e vai soltando. Isso. Vou testar. Vamos tentar fazer uma vez aqui comigo. Deixa eu pôr pra cá. Carrega bem o pincel de tinta. Apoia a mão aqui, eu assim, apoio, Flavinha, eu sempre apoio. Ó, ela tá falando aqui, tá vendo, gente? Vocês estão vendo aí, ó? Eu tô apoiando com o meu punho aqui, ó. Aperta bem o pincel. E vai fazendo a vírgula. Isso. É. Mais ou menos, não, tá, né, bom, gente? Tá bom, é que as primeiras são... Por isso que eu falo pra testar, entendeu? É, lá. Ah, isso aí, ó. A segunda já saiu melhor. Bem, ó, gente, melhor. Vou virar pra vocês aqui, então, ó. Esses dois primeiros foi a Flavinha que fez. Esse aqui foi o meu primeiro, ó. Você viu que saiu, não saiu grandes coisas. Esse aqui já saiu um pouquinho melhor. Então, assim... pegue um papelzinho, vá treinando, vá fazendo um por um, vá fazendo várias vírgulas aí, pra você, a hora que for colocar realmente na peça, fazer um trabalho bonito, tá? Então é treino. Vamos treinando que a gente chega lá. Aconteceu uma tragédia aqui, viu, Flavinha? Sem problemas. Eu enchi o pincel de tinta. A gente pega outro que eu trouxe aqui. Ó. Bom, então a gente vai começar a pintura, tá? Então, eu vou começar preenchendo com a cor escura, que é o vermelho, forte, com as vírgulas, tá? Ó lá. Começo aqui, vou fazendo em vírgulas. Mesmo o preenchimento. Eu faço em vírgulas. Olá. Uhum. Joia? Tá. Feito isso, eu vou pegar a tinta clara e vou fazer as luzes. Então, sem limpar o pincel, eu venho aqui na tinta clara e vou fazer as vírgulas. Apoio e vou virando. Ah, você vai meio que dando uma mesclada, né, Flavinha? Pra não ficar aquele pá, aquele choque, tá? Na verdade, ó, a vírgula. Tá vendo que é tudo movimento de vírgula? Ó. Existem algumas técnicas diferentes. Deixa eu virar aqui melhorzinho, que o Ângelo... Tá joia. O Ângelo vai até aproximar pra gente aqui. Vocês viram que ela colocou a tinta vermelha e depois foi mesclando com a branca, sem limpar o pincel mesmo. Fez mais duas vírgulas aqui, ó, e deu essa mesclada aqui que vocês estão vendo, ó. Tem um pouquinho de tinta branca na peça. Isso. Algumas pessoas, lá, na verdade é gosto. É, tem duas formas de serem feitas essa técnica, de ser feita essa técnica. Como que a gente pode fazer? Espera secar, que aqui eu não esperei secar. Com a tinta molhada eu já fiz a vírgula.
A outra forma de ser feita é, espera secar, aí vai fazer a vírgula, tá? Ela fica mais marcadona, ela fica mais assim, ó, dessa forma. Vamos mostrar aqui. Então, essa aqui você esperou secar pra Eu mesclar? Esperei secar pra mesclar. Então, ó, tá vendo aqui, a gente tem as florzinhas aqui, tá vendo que nas pétalas aqui, na ponta das pétalas, elas estão mescladas de branco. Então, o que ela fez? Aqui, ela esperou secar pra fazer esse trabalho aqui, pra puxar aqui, tá vendo? Ó, pra fazer a vírgula aqui. Então, gente, é gosto, como a Flavinha disse, né? Isso. Mas você prefere esperar secar pra depois mesclar? Eu prefiro. Então, tá eu bom, gosto então. Mais. Próximo passo? Próximo passo vão ser as pétalas. Então, tudo sem limpar o pincel. Só quando eu for mudar, por exemplo, de vermelho para verde. Então, daí eu lavo o pincel, tá? Uhum. Então, ó, com movimento de vírgula, eu venho aqui e vou preencher a minha pétala. Sempre enchendo. Tá vendo que é tudo vírgula, Vlá? Eu tô vendo, realmente é... Não tem segredo, né, Flavinha? Foi o que você falou, é uma técnica que tem que treinar bastante pra poder fazer. Por isso que a gente deu a dica, gente, de vocês treinarem primeiro no papel, fazendo, pra depois passar pra peça realmente. Olha lá, então eu preenchi, tá? Fiz o preenchimento. Agora eu vou fazer a luz. Então eu venho aqui, aperto bem o pincel e vou soltando, ó. Que é aquele negócio que no começo eu aperto o pincel para depois fazer a vírgula. Entendi. Ok? Uhum. Bom, então a gente fez aqui a primeira parte da flor, tá? Agora a gente vai fazer o miolo. Tá, então enquanto a gente vai limpando os pincéis aqui para dar início a fazer o miolo da flor, a gente vai fazer mais um rápido intervalo e a gente volta na sequência para então finalizar essa técnica alemã, a Bauer, né? É. Que nós estamos ensinando para você aqui no Fazendo Arte hoje, dica especial da Flavinha Traud. A gente volta já. De volta com a última parte do nosso programa, hoje Flavinha Traud, para fechar essa semana com chave de ouro, ensinando a técnica Bauer, uma técnica alemã para vocês aí do nosso que estão acompanhando o nosso programa. Vamos lá então, Flavinha, para finalizar a peça? Vamos. Bom, aí o miolinho é sempre mais escuro do que a florzinha, tá? Então eu vou vir aqui no marrom e vou fazer o miolo. Aí com o clarinho eu vou fazer... Com o branco fazer da mesclada também. Isso. Em todas as partes, seja na pétala, no miolo, na flor, sempre a gente vai mesclar a tinta branca? Vai. É sempre com a branca que a gente mescla? A gente pode mesclar, boa pergunta, porque eu queria falar sobre isso mesmo. A gente pode mesclar a branca, no caso aqui eu fiz o vermelho, né? Uhum. Eu posso mesclar o vermelho, o branco... E o rosa. Tá. E fazer a vírgula. Uhum. Aí no caso aqui. Olha como fica o efeito. Ah, entendi. Deixa eu virar aqui pro Ângelo. Você pegou três tintas aqui, tá? Deixa eu... Com esse aqui que você fez, isso, né? Ó, gente, ó, vem aqui. Abaixa um pouquinho aqui, Ângelo. Vem aqui comigo. Ó, ela pegou o vermelho, colocou um pouquinho de vermelho, um pouquinho de branco, um pouquinho de rosa. Passou nas três tintas, veio aqui... Apertou e fez a mescla aqui. Então você pode usar três tons para fazer essa mescla também, tá? Legal isso, Flavinha. Olha que vírgula maravilhosa que você fez aqui. Não, e o mais engraçado é que não precisei nem apoiar a mão, você né, viu? Gente? Quanto menos você espera... Ela já tá no avançado. Eu não preciso nem fazer apoio, né? Já apertei nem... aqui, ó. Já puxei, agora...
Ótimo. Craque. Realmente ficou bonita, viu? Ficou Às vezes boa. Eu fico orgulhosa de mim nesse programa. Então aí eu venho aqui no clarinho e vou fazer uns pontinhos aqui como se fossem com aquele pólen, sabe? Que elas... Uhum. E eu faço uns pontinhos. Tá? Ótimo. Então agora a gente vai fazer a pétala. Gente, é tudo a mesma coisa. Tudo a mesma coisa. Eu venho aqui no verde. Aqui eu vou fazer a carga dupla para vocês verem como que é. Venho aqui no verde. Preencho a folha. Ó, com vírgulas. Uma vírgula, outra vírgula. Vírgula, vírgula. Agora eu vou fazer a carga dupla. O que, que é a carga dupla? Eu vou vir no verde mais escuro e nessa cor clara. Verde mais escuro e branco. Venho aqui. Tava com muito excesso, então eu tirei um pouquinho. Venho aqui e faço o seguinte. Aperto e faço a vírgula. Muito bem. Deu pra ver? Eu vou fazer mais uma. Meu pincel tá com um pouco de vermelho, mas acho que dá. Aqui. Muito bem. Ó, vou apertar aqui na pontinha da folha e vou soltando conforme eu vou fazendo a vírgula. Ótimo. Ó lá o efeito que dá. Vou virar aqui pro Ângelo aqui, que ele tá com a... Aqui pertinho vai vir na minha mão, tá vendo? Ó, gente, ela fez nessas três folhinhas aí. E isso você vai seguir até o final do trabalho, né, Flavinha? Até o final do trabalho. Em toda a peça, em todo o desenho, isso. Tá? Isso. Flavinha, antes de você mandar os beijos pro pessoal, eu quero aproveitar e mandar um beijo também especial, mais uma vez, pra Silvia Artung, ela que trabalha com restauração de móveis, móveis retrô. Aí na sua telinha já aparece o telefone de contato dela e também o Facebook pra você adicionar ela lá, tá? Ela que sempre manda peças pro nosso programa, manda enfeites pro nosso cenário, móveis pro nosso cenário. Então, muito obrigada, Silvia Artung, pela parceria aqui com a gente. Flavinha, mais alguma coisa que você queira ressaltar ou é isso mesmo? É isso mesmo. Não tem segredo. Não, né? Tem é só segredo. Trabalhar com vírgulas e mesclando as tintas, essa é a técnica alemã. Isso. E é legal falar também que o Bauer, ele não é feito só em só flores. O Bauer, ele pode ser feito também em flores, frutas e pássaros. Ah, entendi. Uhum. Tá, Flavinha, pra quem que você vai mandar um beijo enquanto eu vou fazer o sorteio aqui da nossa peça de hoje? Eu quero mandar um beijão bem grande pra minha família lá de São Paulo, tia Silvia, minha madrinha Cecília, minhas primas, meus primos, um beijo muito grande pra vocês. Muito bem, então. Olha, gente, quem ganhou o enfeite de porta da corujinha aqui, olha, foi a Nair Buscariol, do bairro Saibreiro, aqui da cidade de Rio Claro. Final do telefone 4839. Nair, parabéns. A nossa produção vai entrar em contato com você pra você receber esse artesanato, tá bom? Flavinha, vamos agradecer também o Rafael, filho da Flavinha, hoje que eu conheci, tá aqui hoje também acompanhando a gente, né? Ali nos bastidores. Arthur, tá em casa? Tá em casa. O Arthur hoje tá só vendo ao vivo. Então tá bom, então. Flavinha, obrigada, querida. Obrigada a vocês. Espero que vocês tenham gostado aí. Sem dúvida nenhuma. É sempre um prazer receber você aqui. Você volta, se eu não me engano, dia 31 de janeiro, né, Flavinha? Isso. No final do mês, com mais uma técnica aqui no Fazendo Arte. Olha, gente, um super beijo pra todo mundo. A gente volta na segunda-feira ao vivo. Um ótimo final de semana e até segunda-feira às 8h30 da manhã. Beijo grande. Tchau, gente. Thank you.